Tio solteiro. Moro, estou aqui. Quase a morrer, olha. Vou morrer. Por ti. Por ti vou morrer. Por ti faço tudo. Ok, Espero que você vai. seja muito feliz por muitos anos. E muita Não, saúde para todos. nunca esperei ter teu irmão ficar com uma pistola apontada Tenho o teu diante de irmão a apontar-me uma pistola à cabeça. Está tudo bem. Mas eu vou-me portar bem. Já foi, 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 já fo